Olá pessoal, espero que você tenha uma tarde abençoada aí, que a paz do Senhor Jesus Cristo seja sobre a tua vida e a tua casa. Gente, estamos aí com mais um vídeo no canal. Para quem não me conhece, sou Michele, né, aqui de Baiti, Paraná. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal, nos dê uma força aí, nos ajuda aí, tá bom? Você é muito importante para nós. E nós aqui na roça gostamos muito de compartilhar com um pouquinho da nossa vida aqui no sítio, tá bom? Com vocês. Gente, estamos aí hoje para mostrar, né, um pouco do nosso milho, né? O desenvolvimento do nosso milho, né? Esse milho aqui é o Feroz. E hoje vamos estar aí num dia abençoado, reunindo aí um pouco da família. Vamos estar em plena reunião fazendo umas pamonhas, pessoal. E eu quero ir mostrando para vocês. Vim aqui quebrar mais um pouco de milho. Meu esposo já quebrou um pouco. Vou quebrar mais um pouco aqui na parte de cima ali, onde está mais engranado, né? Vocês podem ver, ó, né? Uma roça bem produtiva, bem bom. Eu vou ali pra cima onde tá mais engranado, aqui ainda tá um pouco de boneca, né, ainda. Mas estamos aí, né, e quero ir mostrando pra vocês. Esse milho, pessoal, está aproximadamente aí com uns... indo pra 80 dias, não tem 80 dias ainda, né, de plantado. Esse aqui é o mais velho, temos o mais novo ali no sítio que a gente arrenda. Mas graças a Deus tá, né, tem uma parte que deu mais boa, outra parte que deu mais fraca. Mas vamos estar aí mostrando pra vocês, tá bom? Então, pessoal, igual eu estava falando para vocês, né? A gente vamos estar fazendo uma pamonha aí. Vai estar o pai, a minha sogra, vai estar aí também minha cunhada, minha irmã. Deus quiser, vai ser uma tarde muito boa aí, bem abençoada. Ó, gente, então já colhimos bastante, né? Eu vim, queria falar para vocês aqui a estiagem aqui deu muita seca, né, gente? E daí vocês podem ver que tem umas espigas que nem engranou bem, ó. Isso aqui é por causa da seca, deu bastante seca esse estio aqui para nós. Veio chover, gente, essa semana. Então, só que ela ainda, como tá o milho bem verde e bastante lugar ainda tá boneca, ela vai dar uma chegada ainda. Ainda chega mais, graças a Deus, né? Essa semana aí veio uma chuva boa. E daí nós acreditamos que ela ainda dá mais uma engranada. Mas, ó, pra vocês verem, né? Tá bem, assim, essa aqui tá... Tem algumas que a gente abriu. Tá bem, assim, murchinho, né? O ponteirinho dela por causa da seca. Mas, se Deus quiser, agora com essa chuvinha, né, gente? Gente, nós já esperamos que... Que assim ela venha chegar mais ao ponto. Ó, vocês podem ver que tem umas bem gringas ainda, bem molinhas, né? Mas nós acreditamos que ela vai dar mais uma chegada aí, se Deus quiser. Vamos seguindo aí, gente. Então, vou mostrar pra vocês tudo certinho o vídeo aí. Vou começar a mexer aqui, o pessoal ainda não chegou, mas daqui a pouco eles estão aí e a gente já vai começar a mexer aí com as palhas aí, tirar a palha aí, tá bom? Então, gente, vocês viram aí, né? A gente fazendo as pamonhas aí.
mas não deu para mim terminar o vídeo, gente, no mesmo dia aí. Foi muita correria, graças a Deus. Tava uma bênção, né? É, minha família praticamente maioria aí reunida. Faltou alguns familiares aí. Mas estamos aqui para acabar de mostrar esse vídeo aqui no outro dia para vocês, tá bom? Gente, eu quero mostrar aqui, ó, o desenvolvimento do nosso milho. Mas quero falar para vocês aí, né, que tá seguindo o vídeo aí, foi feito pamonha com queijo, com mussarela, pamonha salgada, pamonha, né, sem queijo aí. E fizemos doce, né, com queijo, com mussarela. E tava uma delícia, graças a Deus, tava uma benção. Então, vim mostrar aqui o desenvolvimento do nosso milho. Vocês que já acompanham o canal aí, né, que segue a gente há mais tempo. E você que quiser dar uma olhadinha aí, né, volta nos vídeos anteriores aí, você vai ver. Vocês lembram, gente, que a gente falou que teve um lugar desse milho aqui que nós não jogamos ureia, né? Nós jogamos o adubo foliar. Então, gente, eu quero mostrar para vocês aqui a diferença, viu? Não, como diz, não deu o resultado que nós esperávamos. Ó, vocês podem ver aqui, ó, ele deu mais amarelo, o pé de milho deu mais fininho. Ó o tamanho da espiguinha, gente. Então, não deu o resultado que nós esperávamos, tá bom? E, além de tudo, ainda deu, né, a seca, né, aqueles dias. E já pra cima, pessoal, pra cima já é aonde nós jogamos ureia, tá bom? As espigas já deu maior, a gente vê, ó, a espiga maior. É, o pé é mais grosso também, né? Então, dessa parte aqui pra baixo, tem um pedaço aí que a gente não jogamos a ureia. Jogamos o adubo foliar, então não foi muito bom o resultado, pessoal. Ó, desse lado nós jogamos a ureia. Dá para notar a diferença. E aqui nós jogamos o adubo foliar. Então, né, nós esperávamos que desse melhor, que produzisse mais, assim, que desse o mesmo efeito da ureia, mas não foi. Não foi, gente. Então, mas é assim mesmo, né? E daí teve a seca também, um dia de seca que prejudicou bastante, né, a roça aí, deu uma sentida, murchou, gente. Teve dias aí que tava muito calor. Como aqui é uma terra meia com pissarra, deu uma murchada, gente, nos pés de milho aí. E não desenvolveu, né, da maneira que nós esperávamos. Mas tá bom, graças a Deus. Espero que vocês estejam gostando do vídeo. Mais uma vez quero pedir, você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, nos dê uma força aí, tá bom? Nos ajuda aí. Comenta, deixa nos comentários aí. Você gosta, se você tem alguma opinião para nos deixar aí, tá bom? Se você já passou por isso, já jogou adubo foliar também e, como diz, não foi a... não supriu as suas expectativas aí, tá bom? Vai deixando nos comentários aí se você tem alguma dica para nos dar, tá? E nessa, né, quero encerrar esse vídeo aqui, nessa tarde, e dizer que você é muito especial para nós aí, tá bom? Se inscreva no nosso canal, você que não é inscrito. Compartilhe nas suas redes sociais, deixa seu like aí, beleza, gente? E vou colher mais umas espigas aqui, que hoje vou estar fazendo milho cozido, tá bom? Um abraço a todos, Deus abençoe a cada um de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.